Oi, pessoal, bom dia a todo mundo. É, o Walter falou, eu sou o Patrick, sou membro do Diretório Nacional do Partido. Queria parabenizar a iniciativa e a realização desse seminário, muito importante. Acho que, inclusive, deveria ser algo que o partido como um todo pense em realizar ao longo desse período, mas, enfim, a ELAP protagoniza isso, é muito importante. Queria começar destacando que o PT chega nos seus 40 anos, no momento em que o capitalismo passa a ter ciclos de crises globais cada vez mais frequentes, cada vez mais próximas. E, bom, isso é um diagnóstico que muitos já vinham fazendo que aconteceria, ou seja, a financiarização, a especulação, esse modo de produção e reprodução do capital tende a Manter e ampliar com cada vez mais frequência crises globais. Só que essa crise que a gente vive agora, que já se avizinhava que aconteceria, uma crise econômica do sistema, ela tem uma característica a mais: né? Agre agregou-se a ela uma crise sanitária. E percebam, o mundo já vivenciou outras crises do capitalismo, outras crises econômicas profundas. O mundo já vivenciou outras crises sanitárias, outras epidemias e pandemias, mas é a primeira vez em que nós vivemos uma crise deste modelo de capitalismo associada a uma crise sanitária, que nos coloca na condição que o Gebrin nos lembrou, que é de estarmos todos obrigatoriamente isolados. Né? Nesse momento, se não um terço, metade da população mundial está sob recomendação de isolamento e isso evidentemente reduz em muito a capacidade de mobilização e de luta social o que não quer dizer que ela não deve acontecer bom mas esse é o desenho né é isso que se apresenta para nós e em casa assim lidando com essa situação o que a gente tem que pensar muito é as possibilidades do mundo neste momento de enfrentamento a essa dupla crise mas também do mundo Pós crise. Porque de um jeito ou de outro, a crise tende a ser superada, ao menos a crise sanitária e também a crise financeira, a crise econômica. Agora, de que jeito é que isso vai acontecer? Bom, o Breno tem falado, né, já escutou ele falar pelo menos umas duas ou três vezes, que é possível que a gente saia da crise igual ou pior do que quando entramos. Né? Que o mundo pós-crise seja um mundo igualzinho ao que era antes ou o mundo pior, e que só tende a ser melhor se as forças populares, se a esquerda lutar, vencer e derrotar em cada país as respectivas elites, burguesias e classes dominantes. Mas que isso é mais importante ainda para a superação da situação atual, se isso acontecer nos, nos países centrais do capitalismo. Ou seja, se em países da Europa e nos Estados Unidos, a classe trabalhadora conseguir, neste momento, derrotar as posições que hoje são hegemônicas posições de manutenção da política neoliberal, de manutenção do atual modo de produção. Só que o que a gente está vendo, né, que está acontecendo nesses países, é que os governos de direita e os governos neoliberais estão do jeito deles, eu vou ser, simplificar, mas fazendo o que seriam passos à esquerda. Com passos à esquerda, quero dizer, fazendo políticas sociais de enfrentamento à crise. Ou seja, investindo grana, botando dinheiro na saúde, pagando salário, mantendo o emprego das pessoas. E a gente tem visto, inclusive, muitos figurões neoliberais e ultraliberais dizendo isso sem, sem timidez. Bom, e ao mesmo tempo que isso acontece, a gente vê setores de esquerda não fazendo esse mesmo movimento. Na verdade, a gente tem visto, inclusive, muita gente com a preocupação maior em encontrar saídas para a crise sanitária e para a crise do sistema nos marcos do sistema alternativas dentro do sistema e não apresentando perspectivas, possibilidades, ideias. De superação da crise ou das crises, com uma mudança estrutural do sistema. E essa, inclusive, me parece ser uma das opções que tem crescido, né, ou, ou tem tido vida, né, que pulsa aqui no Brasil, né, entre alguns setores da esquerda brasileira: ou seja, apontar soluções para resolver, junto com a crise sanitária de saúde, também a crise. Que já vinha se avizinhando do, do capitalismo, a crise econômica. Bom, Comprada, nesse sentido, é, o PT, né, nosso partido aqui no Brasil, na minha opinião, tem a obrigação de apresentar para o conjunto da classe essa análise, ou seja, fazer esse diagnóstico. Dizer que o que está acontecendo no mundo nesse momento é uma crise profunda e que nesta crise, durante ela, milhares ou milhões podem morrer, mas que passada a crise, se deixar nas mãos da direita, da extrema direita, milhões com certeza irão morrer. E as condições de vida da grande maioria da classe trabalhadora no mundo vai piorar muito, porque esse é o cenário pós-crise. Que se apresenta se nós não derrotarmos a direita e a extrema-direita. Aqui no Brasil, está muito evidente. Né? Assim, é, os caras vão usar o álibi da crise para impor à classe trabalhadora, aqui no Brasil, um regresso nas condições de vida. Né? Pior do que aquelas, eu inclusive acho, que eles já vinham implantando com as reformas. Veja, existia um objetivo muito nítido né, do, da classe dominante de reduzir ao máximo o custo da força de trabalho, de ampliar o desemprego, de reduzir as políticas sociais, de ampliar o lucro dos grandes capitalistas. Isso eles vinham fazendo por meio das reformas. Bom, nesse momento de crise, o jeito com que eles estão lidando, bom, se dependesse do Bolsonaro, tava todo mundo contagiado agora e a gente cavando vala. Mas bom, tem um setor né, da burguesia, um setor que, inclusive, defende a política ultraliberal e só está tentando se livrar do Bolsonaro, e, bom, passa por isso que foi colocado aqui as alternativas que eles estão construindo para manter o bolsonarismo sem Bolsonaro, mas é de chegar no momento pós-crise e dizer: olha, o que nós fizemos para enfrentar a crise nos obriga agora a fazer tudo isso, ou seja, rebaixar ao máximo o valor da força de trabalho, aumentar ao máximo a quantidade de desempregados e percebam tem uma coisa que está acontecendo agora na crise que não pode fugir da ficar fora da nossa análise que é o fato de que experiências estão acontecendo experiências de trabalho remoto teletrabalho EAD a vida em torno dos aplicativos aplicativo de entrega de mobilidade aplicativo de banco ou seja toda uma, uma teoria toda uma ideia de organização da vida social para reduzir os custos da, da produção, está sendo testado agora, de forma obrigatória, né, em razão do correto isolamento social. Mas o que disso funcionar, por exemplo, São Paulo agora, estava vendo, né, anunciou que ontem, a partir de segunda-feira, vai começar a institucionalizar as aulas EAD, à distância. E já era uma coisa que ia sendo discutida, inclusive, na Câmara dos Deputados, com projetos de, de homeschooling. Bom, agora está sendo colocado em prática e talvez funcione. Então, isso vai passar a ser uma política muito mais defensável por parte da direita e extrema-direita no período pós-crise. Nós não podemos deixar de apresentar que isso não deve acontecer. Bom, além disso, é, também falando nesse, nessa vida né, pós-crise, eu acho que o partido não pode deixar de falar isso para as pessoas, né? de, inclusive em espaços como esse, mas também de usar o tempo que tem na nos grandes meios de comunicação para dizer, né? fazer esse alerta. E eu acho que esse alerta é uma palavra de ordem que mobiliza contra o governo bolsonaro, inclusive contra o conjunto do governo bolsonaro. Falar que a direita vai entregar um país devastado né? e que devastará ou vai devastar ainda mais. Pois, crise, não sei se vai ser o cenário que a Iolio falou dos quatro cavalheiros do apocalipse, mas pelo menos estalar os dedos que Neutanos, eu acho que eles vão tentar fazer. Ou seja, né? existe uma política por parte do Bolsonaro que defende né, de eugenia, né? de tentar estalar os dedos e, bom, li liquidar com um certo contingente da população. Essa é a saída de um setor deles. E. É... Se nós não falarmos isso com essas palavras, o risco é de nós chegarmos, durante esse período de enfrentamento à crise, e em algum momento pós-crise, sem apresentar uma solução e uma saída concreta para o conjunto da classe. É por isso, companheiros e companheiros, que eu concluo concordando com, com o Juarez logo no começo, né? que a gente tem que apresentar uma saída. E que a palavra de ordem, ou seja, a ideia motriz em torno de, do que a gente tem que defender é o socialismo. Ou seja, a possibilidade, a perspectiva de defendermos com vigor, com contundência, a necessidade de mudança do sistema está. Né? Existe uma janela aberta. Né? Existe a possibilidade de nós falarmos disso de um jeito muito compreensível para o conjunto da população. Vamos pegar, por exemplo, como estamos trabalhando agora com o SUS. A gente tem falado todos os dias, um setor da direita tem falado disso todos os dias: que aqui no Brasil é uma política de saúde pública que vai permitir o enfrentamento à pandemia, à crise sanitária, ou seja, é usar os leitos privados sobre gestão pública, é mais recurso público para a saúde pública. Bom. Dizer isso desse jeito é, na minha opinião, algo que a gente não pode abrir mão de fazer. E não pode ser tímido nesse sentido. E, e quando eu falo não ser tímido, é dizer o seguinte: olha, são políticas de caráter socialista. É, é essa perspectiva, é um outro mundo. Né? Eu também sou, sou receoso em falar que, pós-crise, o mundo vai ser outro diferente. Eu acho que não vai ser muito diferente. Mas o que nós temos que dizer, mobilizar, mobilizar, a nossa ideia tem que, se, tem que se organizar em torno da perspectiva de que ele tem que ser diferente. E que o mundo que vai sair precisa ser diferente. Primeiro porque a possibilidade dessas crises serem cada vez mais frequentes é real. Segundo, que se depender da direita, as crises cada vez mais frequentes vão piorar cada vez mais as condições de vida do povo. Ou seja, essa combinação é catastrófica. E, portanto, isso é, precisa ser expresso por nós de todos os jeitos, o tempo inteiro. E, na minha opinião, é algo que é, não tem sido colocado como deveria. E, portanto, num espaço como esse, com companheiros e companheiras, inclusive de outras organizações, de outros partidos, me parece ser fundamental é, de reforçar. Né? Porque o risco que está colocado agora, é e aqui eu concluo, é inclusive, a Luísa falou sobre a juventude. Mas é de nós temos uma geração. É, a gente falava durante os governos do PT que aquela geração que estava vivendo os governos Lula e Dilma elas tinham como retrovisor os governos neoliberais. Né? Elas, elas tinham como retrovisor, é, não tinham, perdão, como retrovisor os governos neoliberais, né? elas tinham como retrovisor o próprio governo do PT. Agora, esta geração, essa geração, a juventude trabalhadora neste momento, ela está construindo uma outra referência, um outro referencial. Evidente que a grande imprensa, a grande mídia, todo mundo, o próprio bolsonarismo, despeja o tempo inteiro a leitura da sociedade, da história de que a culpa de grande parte do problema do mundo é nosso. Mas isso fica cada vez mais evidente que não se sustenta. E, neste momento, se nós não dialogamos com este setor da classe trabalhadora, que é a juventude, que é um dos setores mais tensionados pela crise, que vai pagar um dos preços mais está pagando já né? porque são os mais precarizados são os que já estão desempregados são os que já estão inclusive nas favelas no, nas cidades de médio porte perdendo seus empregos porque trabalham para aplicativo ninguém bom tá conseguindo inclusive comprar muita coisa está pagando a conta então dialogar com esse setor é com esse esta forma de argumentação porque se não for a possibilidade da gente ser confundido com mais do mesmo Existe. Eu acho que o PT é um partido que ainda tem um baita futuro, né? Ou seja, tem muito, muita estrada pela frente. Mas para poder percorrer essa estrada, tem que ser piscando a seta para a esquerda. É isso, Obrigado.